Oi! É aqui. O que foi? Foi? É o que mesmo, hein? Eu vou pra Salgueiro, eu vou comprar Pega um som lá Salgueiro, tá grande. Será que dá pra trazer essa caixa? O som é grande, é? É. Você é doido de pegar um som grande e botar nessa caixa? Você tá ficando maluco? É? Então você vai comigo. Eu não vou não, Por porque que eu não tenho vai? obrigação pra fazer, eu não vou não. Deixa eu ser culpado, Eu não vou não, eu tô falando que eu não vou. Tá louco. Eu pegue seu som e amarre e seja lá onde Então, for. pronto. Então tá bom, deixa eu ser Eu fraco, não vou culpado. não, rapaz. Valeu. Que fraco, nada, rapaz.